Se você mora no estado de São Paulo ou já passou com o seu veículo por aqui nos últimos anos, deve conhecer ou pelo menos já ouviu falar num tal Rodoanel Mário Covas, certo? Agora, por que uma rodovia de mão dupla, tão bem construída, moderna, com três faixas de rolamento e 176 quilômetros de extensão, não possui um único posto de combustíveis, hein? Não sei. E mais? Por que será que, sendo uma rodovia tão moderna e segura, a velocidade máxima para veículos leves é de apenas 100 km por hora, hein? Vem comigo que no caminho eu te explico. Meus amigos, no ano de 2002, o governo de São Paulo entregou a primeira parte da SP-021, que foi batizada de Rodoanel Mário Covas. Era o trecho oeste de um anel rodoviário de 176 quilômetros de extensão, planejado para circundar toda a região central da Grande São Paulo, interligando 10 rodovias de grande movimentação e permitir que caminhões e outros veículos de grande porte tivessem uma rota alternativa para passar de uma rodovia para outra, sem precisar circular pelo trânsito pesado das ruas e avenidas da capital. Bom, mas é bem verdade que existem várias polêmicas sobre o Rodoanel desde a inauguração do primeiro trecho. E a principal delas, que a gente já comentou aqui algumas vezes, é o fato dessa rodovia não possuir um único posto de combustíveis até hoje, mesmo depois de construírem já os três primeiros trechos. Para você ter uma ideia, em 2018, quando a Artesp finalmente anunciou um projeto para concessão de áreas para construção de postos no Rodoanel, os números de atendimentos relativos aos 3 anos anteriores foram os seguintes: 149.113 panes mecânicas, 43.726 pneus furados, 28.191 panes secas, 16.110 panes elétricas, 15.724 remoções de veículos e 4.561 maus súbitos. Esses atendimentos sempre foram feitos pelas concessionárias que administram o Rodoanel, que aliás cobram um pedágio bem salgadinho em diversos pontos da rodovia. Mas em contrapartida, eles disponibilizam um serviço de atendimento ao usuário em cada um dos trechos do Rodoanel. Lá você encontra banheiros, uma aguinha fresca para matar a sede e alguns locais para descansar um pouco da viagem. Eu mesmo já utilizei diversas vezes. Esses locais são bem estruturados e também servem de base para a polícia rodoviária e diversos serviços disponibilizados pelas concessionárias que administram o Rodoanel. Tem ambulâncias de resgate, UTI móvel, guinchos e mecânicos de emergência. A comunicação do usuário com o SAU, né, Serviço de Atendimento ao Usuário, pode ser feita pelo 0800 da concessionária ou por diversos telefones de emergência que estão instalados em toda a extensão da rodovia. Bom, mas e os postos? Por que eles não existem? O fato é que o Rodoanel foi projetado para ser uma rodovia de classe zero, seguindo a classificação do DENIT, o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte. Segundo essa classificação, as rodovias de classe zero são projetadas de acordo com o mais elevado padrão técnico, com pista dupla e o principal, acessos limitados ao estritamente necessário, de modo a otimizar a segurança, a capacidade e a qualidade de rodagem. A bem da verdade, isso não quer dizer que não seja proibida a construção de postos, mas, devido à exigência de acesso controlado e às curtas distâncias entre um trecho e outro, o projeto inicial do Rodoanel não previa esse tipo de instalação. É verdade. Mas agora chegou a hora de você ficar feliz com as notícias e, claro, já clicar aí no joinha aqui embaixo para não esquecer depois, beleza? Com o aumento do volume do tráfego e a demanda enorme dos usuários, a Artesp, Agência de Transportes do Estado de São Paulo, acabou iniciando em 2018 um projeto para instalação de postos de combustíveis. Se você consultar sobre isso no site da Artesp, eu vou deixar o link aqui embaixo, tá? Na descrição do vídeo, vai perceber que eles planejaram a instalação de postos em áreas estratégicas do Rodoanel. Olha eles aí, ó. O primeiro será no trecho oeste, no quilômetro 9 mais 800 da pista externa
próxima ao Parque Imperial, região de Barueri. O segundo, no trecho sul, poderá ser instalado na pista interna ou na externa do quilômetro 38,5. Ambos possuem uma área de 25 mil metros quadrados. O terceiro vai ser no quilômetro 108 da pista externa do trecho leste. Lá, eles vão disponibilizar uma área de 28 mil metros quadrados. As empresas vencedoras da licitação poderão explorar essas áreas por um período de 30 anos. Existem diversas regras e exigências no contrato para garantir um atendimento de qualidade ao usuário, não só na questão do abastecimento do veículo, como também em diversos serviços de borracharia, lojas de conveniência, restaurantes, banheiros, área de descanso para caminhoneiros, enfim, toda aquela estrutura que a gente já conhece em grandes grupos como o Graal, por exemplo, que inclusive compareceu lá na tal audiência pública para essa questão da licitação dos postos aí. Provavelmente teremos alguns postos Graal no Rodoanel, hein? Todo mundo já fica arrepiado, porque sabe que lá é tudo caro pra caramba, né? É disso que eu estou falando. E pra finalizar, por que será que uma rodovia tão boa quanto o Rodoanel tem limitação de velocidade em 100 km por hora para veículos leves, hein? Pois é, tecnicamente, essas rodovias de classe zero são as únicas que oferecem segurança para estabelecer limites de até 130 km por hora. Mas pode ser que a decisão de limitar nos 100 km por hora tenha sido tomada por causa do grande volume de caminhões circulando no Rodoanel. Sei lá, talvez isso seja um risco maior para acidentes, né? Para os carros de passeio. Eita, mano! Agora, e você? Já conhece o Rodoanel? Já passou por alguma experiência desagradável nessa rodovia? Ou já teve a infelicidade de tomar multinhas por lá? Conta aqui pra mim nos comentários e conta também de que cidade você é pra gente mandar um abração todo especial depois. Se você gostou do vídeo, compartilha com os teus amigos aí do WhatsApp e, por favor, não esquece do nosso joinha aqui embaixo. É tão importante, ajuda muito a manter o canal presente aqui no YouTube. Aproveita e escorrega o dedo aí até o vermelhinho e no sininho do lado pra seguir o Instante Volante, caso você ainda não seja inscrito, beleza? Pessoal, um baita abração e saúde e sucesso para todos nós!